Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é Tome cuidado com essa pessoa. Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido e também por que, você tem que tomar cuidado. Lembrando vocês que é uma leitura generalizada, intuitiva, pode combinar ou não com a sua realidade, tá bom? Opção 1 é o cristal da cor rosa, opção 2 é o cristal da cor amarela. Escolha a opção que você mais sentir afinidade. Vamos lá para você que escolheu o cristal rosa, por que você tem que tomar cuidado com essa pessoa? Bom, aqui fala que é uma pessoa que hoje vibra uma energia de sentimento por você, porém é uma pessoa que não demonstra, mas essa pessoa ainda está nos seus caminhos, tá? Essa pessoa ainda vai voltar a te procurar. Esse ser humano é um ser humano frio, é uma pessoa que hoje está caindo a ficha, sabe? Sabe que errou com você e sabe que necessita mudar, entendeu? Tem que acabar com essa mania de não demonstrar sentimentos. Essa pessoa tem a pretensão de fazer isso. Aqui fala para você tomar cuidado quando essa pessoa vier atrás de você, porque esse ser humano vai querer conversar com você. Vai ser uma conversa onde essa pessoa vem com muita ambição, vem com muita vontade de ficar com você, mas você tem que tomar cuidado para saber se essa pessoa está sendo verdadeiro ou verdadeira, se vai valer a pena ou não você dar essa segunda chance. Essa pessoa vai demonstrar para você que está diferente, mas tenha certeza antes de você dar um passo para ver se essa pessoa realmente mudou. Não vai se jogando, não. Bom, esse ser humano vai fazer de tudo para demonstrar para você que está diferente. Vai demonstrar sentimento, vai demonstrar que virou um anjinho. Então toma cuidado para saber se realmente essa pessoa mudou. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa aqui, do cristal da cor rosa. Primeira letra temos a letra M. Segunda letra uma letra Q. Terceira letra uma letra U. Quarta letra, uma letra Y. Quinta letra, uma letra W. Sexta e última letra do nome dessa pessoa, a letra L. Lembrando que é do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa, tá, pessoal? Toma cuidado para ver se essa pessoa realmente está sendo verdadeira ou verdadeira com você, tá? Estou avisando antes, né? Vamos agora para você que escolheu o cristal amarelo. Tome cuidado com essa pessoa que eu vou te falar. Para muitos de vocês, realmente é um homem. Esse homem, você tem que tomar bastante cuidado com ele. Por quê? Porque é uma pessoa que hoje vibra uma energia de bloqueio, uma energia de afastamento. Vocês estão realmente afastados. Só que essa pessoa, quando vê que você está levando a sua vida, você está reconstruindo a sua vida, vai querer voltar. Tá? É questão de tempo para essa pessoa te procurar, querendo sim se desculpar. Por que você deve tomar cuidado com essa pessoa? Porque aqui eu vejo que você já vai ter reconstruído a sua vida, tá? Então toma cuidado para não tomar decisões erradas, é o que a espiritualidade vem te dizendo, vem te alertando aqui. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Primeira letra, a letra P. Segunda letra, uma letra H. Terceira letra, a letra C. Lembrando que é do nome, do sobrenome e do apelido. Quarta letra, a letra U. Quinta letra, temos uma letra V. E a sexta e última letra de hoje, do nome, sobrenome e do apelido dessa pessoa, pode ser a letra E. Pode ser não, é a letra E. Tá bom? Lembrando a vocês, participe da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. Gratidão a todos.